4 dentinhos de alho. Vou refogar tudo junto. Pouco menos da metade de uma cebola, bem picadinha. Então, o restante vou pôr assim, meia lua. Não sei nem onde que eu diria aqui o nome. Aqui eu vou agregando o restante da cebola e o pimentão, para dar uma refogadinha. Já está bem refogado. Vou acrescentar agora o fígado. Aqui tem aproximadamente 800 gramas. Eu separei um pouquinho dos cachorros. Não pode passar do ponto, senão ele vira uma borracha. Fica horrível para comer. Então, fica de olho aqui. Vou agregar o sal com pimenta. Duas colherinhas rasa de pimenta com sal. E um mix de ervas. Ervas secas. São ervas caseiras, gente. Bem fácil de fazer. Lembrando, gente, que eu não coloquei água, viu? É da própria carne, né, do fígado e dos legumes. Eu cozinhei na própria água dela. Não utilizei água nenhuma aqui. E tá bom, gente. Já experimentei, tá muito bom. Então, aqui já tá prontinho. Olha o caldinho que fica no fundo. Bem temperadinho. A carne, quando é forte, no caso do fígado, até dobradinha, eu coloco bastante tempero. Eu carpo na cebola, cebola e alho. Então, como eu deixei de molho no limão e sal, então ele já tirou aquele gosto forte do fígado. Então, agora ele tá muito bom. Aqui já tá pronto. Vai esperar secar meu arrozinho e degustar. Gente, olha a textura que ficou. Maravilhoso, gente. Bem fácil de fazer. Vocês podem colocar um limãozinho se quiserem, eu não vou colocar. Vale a pena a gente fazer. Ele não fica com cheiro forte e nem o sabor dele. Muito bom. Olha só. Até o próximo vídeo.